E aí, gente bonita, tudo bem? Quanto tempo? Aqui é a Sophie, do canal do Pão da Sophie. Este vídeo de hoje é para falar sobre essa questão do terreno biológico. Porque eu vejo que o medo está consumindo as pessoas de boa vontade, cheia de luz. Essa é a Curupi. Então, o que que acontece? Se vocês não viram essa teoria do terreno biológico, vocês vão ver agora e vocês vão entender como faz toda a diferença na vida de uma pessoa. Curupi, para. O que que acontece? O seu organismo é um terreno, ok? E você tem que enxergar tudo de modo sistêmico. O ecossistema é um, muito fácil, até tá contido no nome. Mas o corpo humano também é um sistema. O que que acontece? Por que que, por exemplo, uma praga pega numa lavoura? Bom, a lavoura já é monocultura, já não é muito da natureza, né? Mas o que que acontece? Esse tipo de prática agrícola é tão incompatível com a natureza que enfraquece muito. Aí as substâncias químicas jogadas por cima, do início até o final, inúmeras vezes, acaba enfraquecendo muito. O solo perde o seu potencial vital, está muito compactada, a água supercarregada, extremamente ácida. Sim, aí o que que acontece? Qualquer praga que vier vai pegar e vai vencer. Então tem a teoria de um francês chamado Francis Chabussu. E no ano que eu nasci, em 79, ele escreveu a tese de doutorado dele sobre o conceito de trofobiose. E o conceito de trofobiose é assim, ó: num solo equilibrado, as plantas que nascem são equilibradas também. E uma planta equilibrada, o que que acontece? Na sua seiva, ela não tem os nutrientes soltos. Quando a praguinha vem, ela faz um corte na planta, no talo, e ela prova, ela fala, aqui não tem comidinha para mim. Então não é do interesse para ela. E ela casca fora. Entende? Nós somos basicamente iguais. Nós somos sistemas basicamente iguais. Tá? Então, antes de você ter muito medo de uma doença, muito medo de pegar aquela gripe do vizinho que acabou de espirrar na sua cara, muito medo de pegar qualquer coisa que eles estão querendo vender, qualquer vacina, tá? Pare e pense. Como que está meu terreno biológico? O seu terreno biológico, gente, tem que ter muita luz, muita alegria. Esse é o segredo de muita luz. Muito amor, muita alimentação boa, muita comida boa. O que é a comida boa? Vocês devem estar careca já de ouvir, né? Quanto mais próximo do sol, mais alta a vibração do seu alimento. Então, coma fruta, sabe? Faça o suco verde, usa as punks, plantas alimentícias não convencionais. Quanto mais escuro, melhor. Enche o seu suco verde de broto de alfafa, de buquê de salsinha, de folha de brócolis, né? Que você toma aquilo ali que você sinta na hora a sua ação. E tenta pensar de qualidade. Pensamento de qualidade, com muito amor, tá? Vai irradiando, planta a sua comida. Faça todas as práticas que o mundo de amanhã pede, que é o quê? É consumo consciente, é slow movement, slow food, né? É alimentação baseada em planta, orgânica, com punks, sim. Tomar o sol da manhã, olhar o pôr do sol, dar tempo para os seus filhos, largar o celular, né? Rir bastante, exercitar, transpirar, enfim. Cuide do seu terreno biológico. Aí, nesse nível vibracional, você já é fora de alcance de qualquer coisa. Ah, é sonho, Sophie? Não sei se é tão sonho assim. Porque antes de ser 100 trilhões de células, a gente é vários corpos. E o corpo físico é o último, mais denso, mais difícil de se lidar. Mas os outros são todos energéticos. Nós somos energia. Basta você ter uma decepção para você ver, se resfriar na hora, ou herpes, ou qualquer tipo de coisa na pele, você fica zicado. Por quê? Porque baixou a imunidade. Ficou triste, baixou a imunidade. Por que baixou a imunidade? Porque o terreno biológico acidificou. Então, esse era meu recado relâmpago para dizer que não esqueço de vocês, que a vida é muito corrida e que eu já vou ver com muitas outras receitas, tá? Mas o terreno biológico é fundamental. E ele é cultivado pela alimentação boa, pelos pensamentos elevados, tá? E por muita alegria. Nesses momentos de mudança profunda, depois desse eclipse de lua, entrando no Mercúrio retrógrado e tudo mais.
Gente, vamos cultivar a alegria no nosso coração, vamos focar nas coisas boas. Desliga a sua TV, joga ela fora e faça um diário de gratidão. Se posiciona de uma maneira que você veja toda a beleza que essa vida tem para nos oferecer, ao invés de se aborrecer com o que a televisão está te vomitando. E vamos cantar, vamos dançar, vamos fazer música, vamos fazer comidinha boa para compartilhar com os seres na nossa volta. E é isso. Luz, luz, luz. Abraço do lado do coração, como sempre. Até logo.